Padre Responde. Padre Eduardo Catalfo, nosso reitor, nosso querido reitor, hoje aqui com a gente para responder, para dar essa atenção carinhosa, especial para você, para a gente aprender mais. Eu digo sempre, para a gente rezar melhor, a gente precisa aprender, conhecer, ouvir mais de quem sabe nos ensinar. Então vamos ouvi-lo agora para a gente rezar melhor, tá bom? Primeira pergunta é da Rita. Rita Aparecida Menezes, de Castanhal, no Pará. Padre Eduardo, bom dia. Sempre tive uma curiosidade. Qual a diferença? Padre, irmão e frei. Nunca entendi direito. Uma boa pergunta da Rita, padre, de Castanhal. A diferença aí do padre, do irmão e do frei. Castanhal é uma cidade muito bonita, eu não conheço ainda, mas eu sei que ali está uma obra muito bonita do padre Marco Rupnik, que vai fazer a obra aqui nas fachadas da nossa igreja. A Catedral de Castanhal foi toda ela preparada na finalização pelo padre Rupnik, que aqui no Santuário de Aparecida vai revestir as quatro fachadas do Santuário Nacional. A pergunta é muito interessante, uma pergunta muito importante, porque ela nos faz pensar o que está de fato na origem do sacerdócio e na origem da vida religiosa. Praticamente eu diria que a vocação sacerdotal está ligada ao próprio ministério de Jesus. Jesus é que instituiu o sacerdócio quando ele pede aos seus discípulos que façam a mesma coisa que ele fez, repartindo pão, batizando, visitando os doentes, ungindo com um óleo. As famílias religiosas, as congregações, as ordens religiosas nasceram muitos séculos depois de Jesus, sobretudo a partir do 3º, 4º, 6º século, e foram se organizando como famílias religiosas. Mas essas congregações religiosas, congregações e ordens religiosas também tiveram no seu próprio meio pessoas que assumiram as ordens religiosas, as ordens sagradas. Então, o que difere, de fato, a vida do padre e a vida do religioso, seja ele irmão, seja ele frei, é, de fato, as ordens sagradas. Muitos religiosos são também padres, mas nem todo padre é religioso, nem todo padre vive numa congregação religiosa. Bacana. Padre Paulo Dias, de Campo Belo, Minas Gerais. Bom dia, Padre Dani. Padre, sua bênção. Gostaria de saber como eu posso diferenciar a vontade de seguir a vocação religiosa e a vocação sacerdotal, Padre. O meu desejo é de responder a pergunta de uma maneira muito simples. Venha ser redentorista, acesse o portal a12.com, faça parte da minha família, da nossa família, da família redentorista. Mas a gente diz isso, mas a gente sabe que há outras famílias religiosas e que merecem de fato a nossa atenção. Então o importante é de fato a gente rezar pedindo a Deus que nos dê essa clareza para responder adequadamente a vocação que eu tenho. Muitas vezes eu posso ter a vocação de ser padre, a vocação de ser um irmão, de ter a vocação de ser um frei, mas eu preciso entender também qual que é o meu traço de personalidade, o meu estilo de vida. Então, se você tem a vocação, se você gosta de viver em comunidade, se você gosta de fazer trabalho em conjunto, se você gosta de trabalhar em equipe, a sua vocação, certamente, como religioso, vai aflorar de uma maneira muito bonita. A grande diferença da vocação, eu acho que é o modo como você se sente diante de Deus. Deus nunca chama a gente para ser infeliz. Deus nos quer felizes. E a vocação depende um pouco da nossa aptidão. Há várias famílias religiosas que trabalham com carismas, com trabalhos diferentes, com atividades diferentes na igreja. É importante que a gente entenda isso, né? Entenda se aquele tipo de trabalho vai de fato me trazer felicidade, me trazer alegria. Eu vou dar um exemplo, Daniela, um exemplo que talvez possa ajudar. Os salesianos trabalham sobretudo com educação. Então, se você, além de ser religioso, além de ser padre, se você tem também o desejo de trabalhar com jovens, de trabalhar na educação, a família salesiana é um caminho. Se você gosta de trabalhar nas missões, se o seu desejo é trabalhar no Santuário de Aparecida, a congregação redentorista é um caminho. Mas é muito importante dizer que não só
o discernimento vocacional se faz antes de entrar no seminário. O próprio seminário nos dá essa oportunidade de entender melhor aquilo que Deus pede, aquilo que Deus quer de nós. Muito bom, dá para a gente entender bem para poder escolher, né, padre? Mas ser um missionário redentorista, você tem aqui, olha, tudo o seu dom pode ser expressado na comunicação e também na atuação com aqueles que mais precisam. Padre Rubens Gomes, de Pedra Azul, Minas Gerais. Padre, estava pesquisando sobre a vida religiosa e me deparei com três tipos: a monástica, mendicante e apostólica. Qual a diferença entre elas? Sinto esse chamado no meu coração, mas não sei qual caminho trilhar. A pergunta do Rubens, padre, de Pedra Azul. A vida religiosa, ela começou no terceiro, no quarto século da era cristã. E ela começou exatamente através da oração daqueles que iam para o deserto. Por isso que os padres do deserto estão na origem de toda a vocação religiosa, sobretudo através de Santo Antão, São Pacômio, depois na sequência Basílio, João Crisóstomo e vários outros que fizeram do deserto um encontro com Deus. Mas eu não tenho dúvida de que, sobretudo para a vida religiosa, São Bento é o grande pai do monaquismo ocidental. No século VI, São Bento criou esse sistema de vida religiosa, de oração, de encontro com Deus e de anúncio do Evangelho. Na sequência, vieram várias outras ordens religiosas, ordens muito antigas que estão presentes na igreja até hoje, assim como estão presentes os beneditinos. São eles os franciscanos, os dominicanos, os carmelitas. São ordens e congregações religiosas muito antigas que fizeram não só do modelo monacal, do trabalho como monge, mas também daqueles que anunciam o evangelho atendendo às necessidades da igreja. E claro, no tempo mais moderno, as muitas congregações religiosas, entre elas a Congregação Redentorista, os Salesianos, os Oblatos de Maria Imaculada e várias outras congregações religiosas que respondem a esse chamado de Deus, fazendo um pouco de equilíbrio, buscando o equilíbrio entre uma vida de oração, uma vida quase que monástica, mas também para uma vida de trabalho apostólico, de pregação, de encontro com as pessoas. Essa é a riqueza da igreja, uma igreja que encontra maneiras de responder adequadamente ao chamado que Deus nos faz. Padre, a pergunta do... Próxima pergunta da Márcia Canassa, de Barretos, estado de São Paulo. Bom dia. Padre, por que existem ordens religiosas apenas femininas ou apenas masculinas? Femininas e masculinas, hoje tem bem definido isso, me parece. Mas a maioria das ordens e das congregações religiosas, elas têm sempre o ramo masculino e o ramo feminino. Os redentoristas, por exemplo, desde o início tiveram, além do ramo masculino, nós sempre tivemos também aqueles ramos femininos, a Ordem do Santíssimo Redentor e várias outras congregações religiosas, como por exemplo as Mensageiras do Amor Divino, que vivem a espiritualidade redentorista. E assim sempre foi também com os franciscanos, com os dominicanos, que reuniram jovens, homens e mulheres que sentiram o chamado de Deus. Em geral, a gente sempre tem essa possibilidade de viver um carisma como sacerdote, como frei, como irmã religiosa. O importante é a gente entender que a nossa vocação depende, sobretudo, do modo como nós respondemos a Deus. A vocação todos nós temos, mas a nossa resposta é o que marca a nossa participação na vida da igreja. Não existe a pessoa ficar sem uma opção, né, padre? Então tem opção, tem o atendimento, tem o acolhimento, né, para todas as pessoas, para a vocação, né? E essa é a riqueza da igreja, né? Eu acho que a igreja seria muito menos interessante, muito menos rica, muito menos plural se ela tivesse uma única congregação religiosa, se ela tivesse uma única ordem religiosa. A variedade dos carismas, e São Paulo fala muito disso, né? Da diversidade dos carismas, mostra também a riqueza de uma igreja vibrante, de uma igreja que procura atender as necessidades
plurais e diferentes do nosso mundo. E eu tenho certeza que o nosso jeito de responder a esse chamado de Deus deve sempre estar ligado às minhas aptidões, à minha capacidade também, à minha habilidade pessoal, para que de fato a gente faça o trabalho com alegria. O Papa Francisco fala muito disso. É preciso anunciar o Evangelho com muita alegria. Ninguém na vida religiosa deve ser triste, nem de cara amarrada. A gente tem que viver a alegria do Evangelho. Ah, eu gosto muito quando o senhor fala assim, viu, padre? Deus quer que você seja feliz.